Opa, tudo bem? A gente vai continuar agora o nosso estudo sobre filtros do SVG. E aí agora a gente vai construir uma animação usando os filtros. Você vai ver, eu acho bem interessante, tá? Então, vai ser. Você vai ver. Bom, a gente tinha parado aqui nesse estado, estava ilegível, porque eu estava brincando com os valores aí e tal, né? Vou arrancar essas coisas, eu não quero, eu quero só o blur. E desse jeito, ok, tá lá, muito bom. E eu também vou tirar daqui esse circle, não quero esse circle. A width eu quero zero e o height eu quero zero. Tá lá, ok? Então eu tenho apenas o título aqui, o título tá com blur, ok? Bom, agora vamos escrever CSS. Vamos lá, vou começar. Escolhendo uma fonte lá do Google Fonts. Só para você ver que isso funcionaria aqui com qualquer uma e tal, né? Deixa eu ver aqui. Gostei dessa aqui, ó. Também gostei dessa. Vou essa aqui. Esse specimen, tá bom. Selecionar essa fonte. Tá aqui. É isso aqui que eu tenho que colocar. Assim. E aqui vamos colocar aquela fonte, NotoSans, vírgula sans serif, a font size de 80 e o padding de 40 deve dar. Tá aí, ficou desse jeito. Text align center. Na verdade, vamos fazer diferente. Vou colocar no body. Estou fazendo a ordem errada, né? Na verdade, o certo é a gente começar com o nosso HTML. Então vamos lá. Section vezes 4 H1 conteúdo e o número mais P H2. Vai substituir o número vezes 2. É isso aí. Tá? Quem não conhece esse truque aqui, procura por Emmet, assim, ó. Emmet, ok? Esse negócio aqui, bem legal, bem interessante. Um jeito legal de escrever HTML aí funciona. Muito bom. Aí aqui a gente vai mudar as coisas aqui. Vamos lá. Font size do bag vai ser 20px, text align center. O filtro vai ser desfoque. O padding é 40, o background é black, a color é white. Acho que o tamanho das fontes eu preciso definir na própria tag, né? Então vamos lá. O H1 vai ter font size de esse sim, 40 pixels. E o H2 vai ter font size de 30 pixels. E eu tiro esse font size daqui. E é isso aí, acho que tá bom para a gente começar. Section vai ter position absolute, top 0, left 0, width
de 100%. Ah, faltou um negócio importante aqui, que é todos os elementos vão ter box sizing, border box. E aí esse cara aqui pode ter width de 100% e padding. Eu tô achando 40 pouco, né? Vou pôr 80. E aí podemos tirar o padding do bag ali. Muito bom, conteúdo 1, 2, 3, blá, blá, sobrou o teste aqui, vou tirar esse cara daqui. Aê, muito bom. Tá aí as sections, estão uma em cima da outra. Próximo passo é fazer que a opacity da section seja de zero. Desse jeito. Sumiram todas, muito bem. Agora vamos escrever JavaScript. Vamos lá, vamos lá. Agora é a parte divertida do negócio aqui. JavaScript, a gente vai começar com uma função que vai ser executada quando a página carregar. Nem precisa. Object.defineProperty em window. Deixa eu ver como vai chamar. IDX. Que tem setter e getter. Muito bom. No setter, a gente vai fazer o seguinte. Vou precisar de uma animaçãozinha aqui, né? Ah, já sei. Section.on tem o opacity de 1 e a gente vai fazer também assim transition é igual a all 2 segundos. Sections é igual a document.querySelectorAllSection. Muito bem. Deixa eu ver uma coisa. Não tem map nesse cara, mas tem for each, serve. O que a gente vai fazer é suficiente. Tá aí, não precisamos. Então vamos lá. Sections.forEach e s. Class name igual a vazio, sections v, class name igual a on, idx igual a v. Vamos ver. Muito
Muito bom. Se eu troco o valor de dx aqui, ele troca qual é a seção que está lá. E eu quero trocar a ordem das coisas aqui, porque vai ficar mais clara a transição, né? Então, olha só, no conteúdo 2 o negócio vai estar no meio, no 3 vai estar aqui. No 4 vai estar assim. Aqui, dx mais mais. E ele vai trocar, fazer a transição de um para o outro. Quando você passa do limite, ou se você está o idx como negativo, ele vai dar erro, porque ele não conseguiu encontrar e tal. Então, aqui a gente costuma fazer assim, olha só. V é igual a V mais sections tem length? Tem. Como esse objeto não é um array, é bom sempre conferir o que ele tem e o que ele não tem. Resto da divisão de sections.length. Porque aí você pode simplesmente chamar idx++, e aí mesmo que você chame com menos 1, vai funcionar. Tá lá. Ok? Tudo funcionando. Transições acontecendo e tudo mais. Muito bom. Bom, mas e o tal do filtro, do SVG e coisa e tal, né? Vamos lá. A gente vai fazer assim, olha só. Let blur igual a... Deixa eu ver, quanto é um desvio legal ali, hein? Pra gente... Pro negócio ficar bem sumido. 9... Não, 9 não tá bom ainda. 20. Acho que 20 tá bom. Muito bom. Eu vou definir agora uma propriedade para o blur. Eu estou pondo em window porque aí a gente consegue brincar com isso lá no console, tá? Você não precisa, você pode pôr onde você quiser, criar um objeto para isso aqui e tal, ok? É, eu, nesse caso aqui, prefiro desse jeito, ok? Então, vamos lá. Tem um setter... que vai fazer v é igual a math.max 0, math.min v, max blur. Eu preciso colocar nesse cara aqui um id. Eu não estou usando esse propriedade ali, então vamos desse jeito, id igual a blur. Like blur element igual a document.query selector blur, desse jeito. Muito bom. Blur element.set attribute std deviation V. E no getter a gente simplesmente retorna underline blur desse jeito. Deixa eu ver se isso deu certo.
blur igual a 20, blur igual a 0. Ah, claro, tem que fazer aparecer alguém. Ah lá, blur igual a 0 ficou super sharp, ficou sem blur nenhum. Blur igual a 1, blur igual a 2. Curiosamente, quando eu estou aplicando o blur aqui usando o console aberto aqui, dando algum bugzinho no Chrome. Deixa eu setar um interval aqui, olha só, desse jeito. Blur mais mais a cada 2 décimos de segundo. Por algum estranho motivo, ele não está animando, tá vendo? Vou tentar pôr essa animação no JavaScript e vamos ver o que acontece. IDX igual a 0, vai fazer o cara aparecer. E depois eu vou dar um set timeout. Talvez aqui eu precise usar request animation frame. Talvez seja um bom momento. Então vamos lá. Let transition start igual a 0. Request animation frame é filho de window, né? Isso. Request animation frame. Uma função que recebe um valor qualquer e faz transition start igual ao valor que ela recebeu. Ok? Muito bem. Agora, quanto tempo vai durar a minha transição? A transição lá em cima dura 2 segundos, né? Então, aqui eu preciso que dure 2 segundos também. Então, a gente vai fazer assim, olha só. Se vê menos transition start for menor ou igual a 2 segundos, eu vou executar coisas aqui. Essa função precisa ter um nome. Que pena. Verse step, vou chamar. Blur step. E aí, muito bem, agora eu preciso fazer o seguinte, fazer com que de 0 até 1000, que vai ser a diferença, eu vou colocar essa diferença, não, eu vou ter que calculá-la toda hora mesmo. A diferença indo até 1000, o valor tem que ir aumentando, sabe? O valor do blur. Depois que passar de 1000, esse valor tem que ir diminuindo até chegar em 0 novamente, ok? Então, como é que a gente faz isso?
A gente faz assim, olha só. Bom, a gente começa consertando aqui. Calculated blur é igual a 1000. Não, é diferença menos 1000. Então, quando a diferença for zero, vai dar menos 1000. Quando a diferença for 1000, vai dar zero. Quando a diferença for 2000, vai dar 1000. Que é exatamente o contrário do que eu quero, né? Tem que ser 1000 menos isso. E aí, aplicando álgebra, menos com menos dá mais, tal, 2000 menos a diferença. Pronto. Facilita a vida da gente. Dividido por 100. Muito bom. O valor máximo do blur. Ah, não é dividido por 100, o valor máximo é 20, então tem que ser dividido por 50. O ideal aqui, na verdade, é eu dividir por 1000 e multiplicar por max blur, ok? No magic numbers, né? De onde é que eu ia inventar uns 50 ali no meio e tal? Não deixa assim, que aí fica óbvio para quem for mexer nisso depois, que max blur vai ali e tal. Então agora aqui, math min. Max blur, max zero, cblur. Okay? Isso aqui vai obrigar cblur a estar entre 0 e 20. Okay? Aí a gente faz window.blur igual a cblur desse jeito aqui. Eu acho que é isso. Muito bom. Ele veio tirando o efeito de fade. Agora aqui a gente vai fazer assim. Cada vez que você setar o valor, a gente vai fazer com que essa função aqui, olha só. Opa. Ela vai ter que ganhar um nome também. Então vamos lá, function uninstart. Ah, não, que coisa que eu fiz, olha só. Eu posso simplesmente colocar isso aqui dentro da função. Function uninstart. Que é a função que starta a animação. Eu chamo ela aqui. E cada vez que o sujeito mexer no IDX, eu chamo ela de novo. Vamos ver se funciona com o console aberto. Não funciona, não sei por quê, por algum estranho motivo. Isso aqui não funciona com o console aberto. Agora vamos fazer assim, olha só. No final, set timeout, set interval. Faz mais sentido de uma função que faz idx mais mais a cada 5 segundos.
funcionando. Ok? Então dá uma olhada no efeito. Ok? Confesso que não está exatamente como eu gostaria, não. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Primeiro, fazer isso aqui para ele não ficar dando set attribute com o valor igual, né? Porque isso tende a prejudicar a animação. E aí deixa eu ver que valor que está chegando lá. Ah, é isso. É o negativo. Tá errada a animação aqui. Tava mandando até menos 20, né? Tem que ser um valor absoluto para a animação funcionar direito. O contrário do que eu quero. Vamos lá. Raciocínio matemático e não desistir. Esse tipo de coisa. Se você está assistindo aí, cara, isso é comuníssimo, tá? Tem um erro óbvio no código que você deve estar assistindo e vendo, mas o idiota não está vendo o erro ali e tal. É por isso que é muito legal quando você consegue programar do lado de alguém, tá? É muito, muito legal quando você programa do lado de alguém. Aqui não tem ninguém para apontar, né? Não estou fazendo live, estou gravando sozinho. Então vamos lá, vou pensar aqui para eu tentar achar o erro eu mesmo. Então eu estou tirando diff, diff vai começar em 0 e vai até 2000. Então esse número vai de menos 1000 até 0, depois volta para menos 1000, que é o contrário do que eu quero. Eu quero 1000 menos isso aqui. Deixa eu ver se deu certo. Não. Eu acho que é aqui. Deixa eu ver. Max Blur menos isso aqui. Aí, puxa, era tão óbvio. Tá bom, tira o console log daqui, faz assim para a animação rodar. E vamos esperar ver o que acontece. É isso aí, olha lá a transição como ficou, ok? Um efeito suave, fazendo fade. Né? Tô achando 20 tão pouquinho, vamos trocar aqui o Max Blur. Vou colocar 50. Ah, tá aí. Ok, deu para entender como o efeito funciona, né?
Aqui por algum motivo não está batendo em zero. Se alguma coisa a ver com esse round maluco aqui. Tá sim, tá batendo no zero. Ah, olha lá, funcionando. Viu aí que beleza? E o arquivo é autocontido, exceto pela fonte do Google que eu coloquei lá em cima, mas que você poderia tirar, né? Você, ah, não quero, quero o arquivo todo autocontido. Tá aí, agora tá todo nativo, ele não depende de nada de internet, nada, tá tudo escrito nesse próprio HTML. Aí efeitos especiais, olha só que beleza, okay? Funcionando. Vou aumentar aqui. Legal? E aí, claro, dá para você fazer isso aqui, por exemplo, com imagem, tá? Fazer com como quiser aqui, vai funcionar. Bem, bom, eu achei bem legal, ok? Tá aí. É um exemplo, é claro, todos aqueles filtros do SVG que você viu no último vídeo, no artigo da Smashing Magazine, podem ser usados dessa maneira, ok? Então você pode fazer animação usando qualquer filtro lá e tal, e dá para fazer isso aqui. Vamos testar no Firefox. Eu não tenho Internet Explorer aqui, mas vamos tentar no Firefox. Vamos ver se funciona lá também, só para você ter certeza. A Internet Explorer não vai rolar, só no Edge, tá? Eu falei Internet Explorer, mas falsas expectativas, ok? Internet Explorer, não, sem chance, não vai ter a transição aí, tá, ok? Tá aí, ó, funcionando os filtros, tá? Aí você pode fazer o ajuste fino agora, mudar a transição, fazer movimento, o que quiser, aí fica à vontade, legal? É isso aí. Gostou do vídeo de efeitos especiais? Né? Pensando até em gravar mais coisas assim. Queria gravar algum com CSS 3D, sabe? Fazer rotação, essas coisas. Talvez seja legal, né? Deixa um comentário aí. O que você achou? Tá legal? Não tá legal? Gostou? Beleza? Seu comentário é ouro pra gente. Clica também no joinha assim se você gostou, pra gente saber, ou naquele assim, se você não gostou. Valeu!